Oi, eu sou o Goku. O que foi, Trunks? Eu achei que o futuro estivesse em paz. Aconteceu alguma coisa de novo? O quê? Alguém igualzinho a mim está fazendo a maior carnificina? E ele é mais forte do que eu agora? Não percam! O próximo episódio de Dragon Ball Super será... Uma mensagem do futuro, o ataque de Goku Black. Vai ser demais!